Tua graça nos faz dançar, com toda a força celebrar. Dançaremos gratos teu amor. A tua glória nos faz cantar, por toda a terra te exaltar. Cantaremos glórias a ti, Senhor. É o transbordar por nos perdoar. Às vezes sou levado
só as vozes, ao mesmo momento que você canta. Feche como que o Senhor estivesse dando um abraço. Se nessa tarde você precisa de um abraço do Senhor, porque você já não consegue mais sem este abraço, então abrace Ele agora e cante. Com seus braços de amor, abraça-me, Senhor, abraça-me. Se derrame na presença do Senhor. Continuar tocando, mas a igreja agora em silêncio, com o abraço do Senhor. Entre na presença do Senhor. Não abra seus braços, mas o aperte você mesmo com o mais forte abraço que você pode dar. E comece a falar com o Pai. É só você e Ele. Ele sabe de tudo, mas Ele precisa que você chegue a Ele. Entregue, se entregue. Oh, meu Senhor querido. Tem um irmão do teu lado. Agora você vai. Não saia pela igreja, mas somente o irmão que está ao seu lado. O abrace e comece a orar. Você não precisa saber o que ele precisa. Só comece a orar sobre a vida dele. O abrace. O abrace. O abrace. Saia e encontre um irmão. Um irmão. E comece a orar com ele. Você é filho do Pai. O Espírito Santo está sobre você. Então comece a orar sobre a vida dele. Esse abraço cura. Esse abraço ampara. É o abraço da igreja, é o abraço do Pai. Sinta e se entregue. Ouça, Senhor. Esta é a igreja do Pai, a igreja que ora, a igreja que compadece pelo seu irmão, igreja que ama. Essa é a igreja do Senhor, a igreja que compartilha o amor, a igreja que ora pelos perdidos, pelos desamparados. É a igreja que se alegra junto, é a igreja que canta junto. Oh, Senhor amado, restaura, Senhor. Restaura vidas nessa tarde. Restaura casamentos. Restaura casas, trabalhos, Pai querido. A igreja se levanta em oração, Senhor. Oh, abraça-me. Oh, abraça-me, Senhor.
seus braços de amor. Aleluia. Santo, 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 santo. Aplauda o Senhor. Somente Ele é digno. Somente Ele é digno de todo louvor e adoração. Amém. Vamos para a palavra, então. A ceia vai ser no final, tá bom, meus irmãos? Eu queria chamar a irmã Dina. Os irmãos, eu não sei se os irmãos sabem, eu estava no treinamento. Eu estou desde as 5 horas da manhã na rua. Então, estava num treinamento e aí eu pedi para a irmã Dina que irá nos abençoar em nome de Jesus. Vamos orar por ela agora, em nome de Jesus. Estenda suas mãos como um ato de simbolismo para que o Senhor abençoe ela e que ela possa estar bem tranquila só para transmitir aquilo que o Senhor colocou no coração dela. Amém? Pai, nós te louvamos pela vida da irmã Dina. O Senhor confiou essa noite nas mãos dela para que transmitisse a Tua palavra. Nesse momento, ó Deus, te pedimos que Teu Espírito Santo, ó Deus, clareie e ilumine a mente dela, o coração dela, para transmitir, ó Deus, a Tua palavra para a Tua igreja. Usa a Tua serva, Senhor. Que o Senhor, ó Deus, use com poder e graça, com intrepidez, Pai. É isso que nós te pedimos, em o nome de Jesus. Amém e amém. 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 Obrigada, pastor. Boa tarde a todos. Já disse boa tarde a todos, já. São todos muito bem-vindos à casa de Deus. E antes de começar a partilhar a palavra, eu tenho que partilhar uma coisa com vocês. Que nós estávamos a orar na intercessão e nós oramos para que o amor de Deus fosse sentido enquanto nós estivéssemos aqui hoje. O louvor foi todo virado para o amor de Deus. E antes de nós começarmos a reunião, eu fiquei ali na porta, é o meu sítio favorito, é ficar ali na porta quando vocês estão a chegar. Alguns chegam assim, com uma carinha assim, já vão a fugir de mim e eu agarro logo e dou um abraço, né? Ninguém foge, eu dou logo um abraço. E quando vocês vinham todos a entrar, estavam todos aqui, irmão, já estava uma unção de amor tão boa. Todos a conversarem, todos em união. E logo veio o versículo que diz: quão bom e agradável é para os irmãos andarem em união. É como um óleo, é como um óleo, é o óleo da unção que liberta, que cura, que transforma. E esse amor está aqui hoje. E esse amor quer transformar algo na vossa vida hoje, na minha também. Já transformou porque eu já ouvi a palavra, primeiro que vocês. Então vamos orar para que Deus abra o nosso coração. Amém? Querido Deus e Pai, eu te peço que Tu, em nome de Jesus, Senhor, abras o coração, o meu e o dos meus irmãos, para que nós possamos somente ouvir a Tua palavra hoje. Não haja distração, não haja pensamentos que não têm a ver com o que vamos ouvir hoje, mas que as nossas mentes estejam cativas à Tua palavra e à Tua vontade nesta tarde. Senhor, que somente a Tua vontade fique gravada no nosso coração e que cada um de nós saia daqui hoje completamente transformado pelo Teu poder, pela Tua unção e pelo Teu amor, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Deus é um Deus glorioso, é grande, mas Ele diz de si próprio que é Pai. Tiago, podes baixar um pouquinho o microfone para mim, por favor? Obrigada, querido. Deus é nosso Pai. Diga assim: Deus é meu Pai. Ele fala do amor que tem por nós ser superior ao amor de uma mãe. Em Isaías 49:15 diz: assim pode uma mãe esquecer o seu filho? Quem é que aqui é mãe? Vocês esquecem os vossos filhos? Aqui na igreja não acredito que haja alguma. De vez em quando aparece assim uma desnaturada que não esquece. Mas Deus diz que mesmo que ela se esqueça, eu não me esquecerei.
Eu tenho os vossos nomes gravados nas palmas das minhas mãos. Deus fala do cuidado que Ele tem por cada um de nós, como o cuidado que o Pai tem pela família. Como em Mateus 7, de 9 a 11, Ele diz: pode um homem dar ao seu filho de comer uma pedra em vez de dar pão? Ou uma serpente em vez de dar peixe? Deus não faz isso. Deus dá o melhor a cada um de nós. Então, Deus provê para cada um de nós. Deus é o Pai que cuida, é o Pai que providencia. Com isto tudo, Deus usa estas figuras, a figura materna, a figura paterna, para explicar a relação que Ele quer ter connosco. Porque para nós é impossível compreender o amor de Deus. Para nós é impossível perceber a altura, a largura e a profundidade que Deus tem por nós. Então, Deus usa de coisas terrenas. E a coisa que Deus usa é a família. Ele usa a mãe, Ele usa o pai como exemplo, Ele usa o casal como exemplo, como dizem em Efésios, Ele usa o casal como exemplo da Igreja de Cristo. E eu quero que vocês abram todos comigo em Efésios 2. Nós vamos ler aqui a passagem. Desculpem, é um pouquinho mais à frente. Efésios 5. Efésios 5, no versículo de 22. A gente vai ler esta passagem um pouquinho. Eu vou ler para vocês. Diz assim: vós, mulheres, sujeitai-vos aos vossos maridos como ao Senhor. Porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da Igreja, sendo Ele próprio o Salvador do corpo. Então, para explicar o que Jesus é para a Igreja, Ele usou o exemplo do casamento entre a mulher e o homem, sendo, no versículo 24, diz: vós, maridos, amai as vossas mulheres, como também Cristo amou a Igreja, e a si mesmo se entregou a ela para a santificar, purificando-a com lavagem de água pela palavra, para se apresentar a si mesma Igreja gloriosa, sem mácula, sem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. É isso que Deus quer da Igreja. É isso que Deus quer no relacionamento entre a mulher e o homem. Que seja um relacionamento sem mácula, sem ruga. Que seja um relacionamento santo, em amor e em perdão. É isso que Deus quer para a Igreja. Que entre nós, como nós fizemos no início, cumprimentamos-nos todos, louvamos a Deus juntos. Agora estamos todos juntos a ouvir a palavra de Deus. Depois vamos todos beber um cafezinho e comer um bolinho. Vamos nos divertir com o casal que está prestes a ser abençoado com mais um membro na família. Irmãos, isto é o corpo de Cristo. Isto é o plano de Deus aqui na Terra para todos nós. É a expressão do amor de Deus. É a Igreja. Hoje estava a falar com a senhora e ela disse uma coisa muito importante. Quando nós estamos aqui todos juntos, estamos todos no braseiro. Tira um de nós do braseiro e põe lá fora sozinho. O que é que acontece à brasa? É, não é? Mas todos juntos é como se nós estivéssemos numa fogueira, num braseiro, quentinhos com o Senhor Santo Espírito, com o fogo do Espírito. Mas sozinhos nós ficamos mesmo apagadinhos. Até dá 2 ou 3 meses ainda vai, depois acabou. No capítulo 6,
para os filhos. Vós, filhos, youth, now that's for you. Ephesians 6, verse 1. You can all read till verse 4. Vós, filhos, sendo obedientes aos vossos pais no Senhor, porque isso é justo, honra a teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento da promessa, para que te vá bem e que vivas muito tempo sobre a terra. E vós, pais, não provoqueis à ira os vossos filhos, mas criai-os na doutrina e admoestação do Senhor. Então, nós já percebemos que Deus usa o exemplo da família para falar connosco sobre o amor e o relacionamento que devemos ter uns com os outros. Mas porquê é que Deus usa figuras familiares para se revelar à Igreja? Em Efésios 2, no versículo 19, diz que nós somos co-cidadãos dos santos e membros da família de Deus. Antes que a família de Deus... Vamos explicar assim, para nós entendermos. O que é que forma a família? Como é que uma família começa? Com... Né? A família começa, o marido e a esposa. No dia em que nós casamos, a gente formou uma família. Quando... Obrigada. Quando Deus nos deu o Rui Pedro, ele acrescentou a família. Quando Deus nos deu a Riane, ele acrescentou mais a família. Mas eu e o Rui é que começamos a família. Né, Juliana? Né, Bruno? Vocês, quando se juntaram, já era família. Deus foi o início. Com o Espírito Santo, eu acredito que o Espírito Santo, Jesus e Deus, a Trindade, ele é um exemplo de família para nós. Eles, os três, trabalham em conjunto, bem organizados. Cada um sabe a sua tarefa, o seu lugar. Cada um tem uma missão. Os três confirmam um do outro. Eles são o início da família. Deus, o Espírito Santo e Jesus. E nós somos os filhos da família de Deus. Todos nós somos a família de Deus. Em Gênesis fala do início da família como homem e mulher. Mas já havia Deus, já havia o Espírito Santo e já fala de Jesus. Então nós somos quem Deus escolheu no ventre da nossa mãe. Alguém aqui escolheu quem é que ia ser a vossa mãe? Ou quem é que ia ser o pai? Não, a gente não escolhe quem vai ser a nossa família. Mas Deus formou todos nós dentro do ventre da nossa mãe com aquele pai que Deus sabia que ia fazer parte do chamado que cada um de nós tem aqui. Irmão, a gente até pode decidir quantos filhos é que vai ter, mas a gente não decide o feitio deles, a gente não decide a personalidade deles, a gente educa, a gente ama, a gente ajuda. Isso é família. Alguém aqui tem família perfeita? Eu não. Estamos a trabalhar para isso. No dia em que chegarmos a ser perfeitos, todos vamos ser aceitos no céu, rapidamente. Numa família, quando a mãe ou o pai não cumprem a sua função, e alguns de nós têm essa experiência, quando o pai não provê proteção, não traz
o que é necessário para sustentar a família, e a criança sofre essa falta, quando essa criança se torna adulta, ela tem dificuldade em acreditar que Deus é capaz de providenciar e que Deus é capaz de proteger. Quando a mãe falha em consolar, em apoiar, em instruir o criado das crianças, cria na criança uma incapacidade de receber consolação e instrução de Deus. Estão a ver a importância que há em nós criarmos os nossos filhos, o exemplo que nós damos aos nossos filhos do que é a família? Porque numa família distorcida, criam-se sentimentos e incapacidades de nos chegarmos ao Pai. Eu tive isso. Por isso eu estou a falar nisto nesta noite. Porque eu nunca pude contar com o meu Pai. Eu tive que aprender a ser muito independente, muito jovem. Quando eu aceitei Jesus, eu continuei a ser independente. E não contava que Deus me abençoasse. Eu não estava à espera que Deus abençoasse, eu até pedia. Pai, eu preciso disto assim e assim. Já está aqui, eu cuido, eu faço. Custou muito para mim confiar em Deus, porque eu não pude confiar no meu progenitor. Mas até isso foi plano de Deus. Até isso foi plano de Deus na minha vida. Pais, homem, ensine os vossos filhos que você é capaz de proteger, que você é capaz de providenciar, que você é capaz de estar lá quando eles precisam. Eu sei que é muito importante ganhar dinheiro, mas eles precisam da vossa presença também. Como um filho precisa da presença do pai e mãe, eu sei que é estressante trabalhar, arrumar, limpar, dar conta dos filhos, dar conta do marido. Mas tenha sempre uma palavra de amor para os vossos filhos. E quando eles vierem perguntar alguma coisa da Bíblia ou de Jesus, pare tudo. Quando eles vierem interromper a altura da sua oração, pare a oração e convide os seus filhos para se juntarem na oração. Não faça disso um big deal. Agora estou a orar, não me incomodes. Não faça isso. Quando os filhos vierem interromper e estão a orar, diz, olha, vem, junta-te aqui, orem. E o exemplo que nós damos como filhos vai ficar marcado nos nossos filhos de como eles nos vão tratar a nós. A maneira como nós tratamos os nossos pais vai ficar registado nos nossos filhos. E é assim que eles nos vão tratar também. Em Timóteo 2, em Timóteo, 1 Timóteo 5, diz: se alguém não tem cuidado dos seus, é pior, especialmente os da família, é pior do que os descrentes. Então, nós que somos crentes temos a obrigação de cuidar da nossa família. Temos a obrigação de cuidar nos nossos filhos e educá-los. Não deixe a educação nas mãos do professor ou do infantário, do familiar, do jovem, do líder de jovens. Essas pessoas estão lá para ajudar, não estão lá para educar. Essas pessoas estão lá para ajudar. Mas elas não vão educar os seus filhos, porque os seus filhos é para serem educados por si. Os meus filhos são para serem educados por mim e pelo Rui. Não é pela professora. Elas, coitadas, fazem o melhor. Mas elas não sabem porque é que os meus filhos foram criados por Deus. Os meus filhos têm uma missão a cumprir nesta terra, e a educação que eu vou dar a eles, o meu tempo que eu vou dar a eles, é que vai transformar essa missão
em missão cumprida. Em 2 Coríntios 3,17 diz que nós somos novas criaturas em Cristo e as coisas velhas já passaram e eis que tudo se fez de novo. Irmão, o que quer que o seu passado tenha sido, o que quer que o seu pai tenha feito ou a sua mãe tenha feito e que impede o seu relacionamento com Deus e com os seus filhos, peça ajuda ao Espírito Santo. Peça a Deus que transforma e vai acontecer. Deus vai ajudar, Deus vai honrar. Eu não sou mãe perfeita. Às vezes também aperto os meus um pouquinho demais. Eu sei que sou muito, muito rigorosa. Eu gosto de tudo bem feito. E tenho que me controlar muitas vezes para não exigir tanta perfeição dos meus filhos. Porque às vezes eles não são capazes mesmo. Veja em si próprio, quando vocês estão a falar com os vossos filhos, na educação dos vossos filhos, o dia-a-dia dos vossos filhos, não negligencie nada. Tente-se controlar na palavra ríspida. Trate os seus filhos com amor, mas justiça também. Trate os seus filhos como filhos de Deus também. Vamos tratar alguma coisa que é de Deus com negligência? Os nossos filhos são de Deus. Foram-nos dados por Deus. Vamos cuidar deles com muito amor, com muita dedicação para a honra e glória de Deus. Em 1 de João, no capítulo 4, no versículo 20, diz: quem ama a Deus, ama também o seu irmão. Ninguém pode dizer que ama a Deus se não amar o seu irmão, primeiramente os da nossa casa, o nosso marido, a esposa, os filhos. É aí que a gente prova o amor de Deus. Você pode ser o melhor vizinho do mundo, o melhor colega de trabalho, o melhor irmão na igreja, mas se não mostra o amor de Cristo na sua própria casa, com a sua família, já falhou no mostrar o amor de Deus. Onde é que nós temos que ser mais amorosos? Onde é que a gente tem que dar o melhor exemplo? Ou onde é que tem que haver a maior harmonia? Se a gente conseguir fazer em casa, vai ser muito fácil fazer na rua. Amém? Mateus 6, vamos todos abrir o nosso último versículo de hoje. Mateus 6, 14. Diz assim, vamos ler todos juntos? Porque? Todos juntos? Porque? Se perdoardes aos homens as vossas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. Eu quero ser perdoada. Vocês querem ser perdoados? É só perdoar. A prova do grande amor e perfeito amor de Deus é o perdão. Tem alguma coisa com a sua esposa ou com o seu esposo que hoje não correu bem? Peça perdão. Perdoa. Peça perdão e perdoa. Correu alguma coisa mal com os seus filhos hoje? Gritou um pouquinho mais alto? Peça perdão e perdoa. Explica aos vossos filhos o porquê que o que eles fizeram os irritou. Porquê que foi errado? Eu não sei vocês, mas eu não consigo aprender aos gritos. Se alguém gritar comigo, eu fico nervosa e não consigo aprender. Criança não aprende aos gritos. Criança aprende quando a gente assenta e olha nos olhos, com calma e com muito amor, ensina.
Vamos ter mais perdão, mais amor na nossa família. E isso vai ser visto lá fora, sem nós precisarmos de dizer nada. O melhor evangelho, o melhor exemplo, o melhor evangelista é aquele que mostra ao mundo uma família unida de amor, porque é isso que o mundo está a andar à procura. É de uma família unida, é de amor. O mundo está tão seco de amor, tão ferido, que quando eles veem amor, uma expressão de amor de alguém, até ficam: que é isto? E quando nós temos uma família de amor, acredito que os seus vizinhos sabem, os seus colegas de trabalho sabem, os seus irmãos na igreja sabem, os seus inimigos sabem, porque isso vê-se cá fora. Eu e a Ana Paula trabalhamos em escola. A gente conhece, a gente consegue ver no comportamento de cada criança o que é que se passa lá em casa. Os pais até podem dizer tudo o que eles quiserem. Perfeitos pais, ricos. A escola onde eu trabalho é tudo com muito dinheiro, porque é uma escola privada. Rico, com muito dinheiro. Mas tem umas crianças que precisam mesmo de amor. Dá para ver que não têm amor. Mas dá para ver aqueles que têm. Querem falar do amor de Jesus? Amem a vossa família. Esposo, marido, filhos. E passem esse amor cá para fora. Não precisa de falar. Eles vão ver. Amém? Deus abençoe. A tua voz fala de
Em seguida, tomou o cálice, deu graça e ofereceu aos discípulos, dizendo: bebam dele todos vocês. Isso é o meu sangue da nova aliança, que é derramado em favor de muitos, para perdão, aleluia, para perdão de pecados. Vou ler de novo, porque acho que os irmãos não entenderam. Em seguida, tomou o cálice, deu graças e ofereceu aos discípulos, dizendo: bebam dele todos vocês. Este é meu sangue da aliança, que é derramado em favor de muitos, para perdão. Aleluia. Você pode aplaudir ao Senhor? Vamos agradecer ao Senhor. Pai, nós te louvamos, Pai. A tua graça é tão boa para conosco que nos emociona. O teu Espírito Santo é tão bom que nos enche e transborda o nosso coração de alegria. Renova o nosso dia. Obrigado, ó Deus. Obrigado, Jesus, por se oferecer na cruz por nós. Obrigado porque o teu sangue nos purifica de todo o pecado. Nós te louvamos, ó Senhor. Bebamos. Se você é livre, você é livre em nome de Jesus? Senhor, porque Ele é digno de honra, Ele é digno de glória. Santo, santo, dê um brado de vitória. Amém, meus irmãos? Pai, nós te louvamos, porque a tua palavra foi pregada, porque a comunhão através da ceia foi feita, nós compartilhamos de momentos alegres e de louvor inteiramente ao Senhor. Que o Senhor nos leve em paz, em segurança para os nossos lares. Que nós possamos ter uma semana abençoada na tua presença, Senhor. E que se vier lutas, nós possamos lembrar da tua grandeza. Porque o Senhor é o Deus que guerreia nossas guerras. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus o Pai e a comunhão do Santo Espírito esteja com todos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Todos dizem amém. Amém. Aplauda ao Senhor. Você que nos visita, que nos conhece, quiser bater um papo com o pastor, estou à disposição. Amém, meus irmãos? Vão em paz em nome de Jesus.